Amigos pescadores, vocês gostaram desse tipo de vídeo? Esse que a gente não fala nada, silêncio, comida, vida selvagem. Esse vídeo é lá do meu outro canal, o Fish Alone em Amazon. Ele está aqui no nosso canal para ajudar na arrecadação do hospital, mas se você está interessado em ver mais vídeos desse tipo, se você ainda não é inscrito, aqui embaixo, no primeiro tópico fixo, na descrição do vídeo e também no primeiro tópico fixo, está o link para você se inscrever lá no Fish Alone em Amazon. Por que a gente não fala nada? Porque não há necessidade de falar nada num vídeo desse. Só o som da natureza que a gente está fazendo já se mostra o que é. Por que é título em inglês? Porque é para o mundo assistir. Então a gente fez um canal para o mundo conhecer a Amazônia do Brasil. E quero lembrar a todos que no nosso Instagram sempre tem sorteios de material de pesca, viagem de pescaria. Lá é o local que mais tem sorteio. Também está o link aí para você seguir lá no Instagram. Ah, não tem Instagram, é muito fácil, amigos. Baixa o aplicativo e tal. Por que eu não faço mais sorteio tanto assim no YouTube quanto no Instagram? Porque os nossos principais patrocinadores estão lá no Instagram, então eles dão um prêmio lá para seguir eles também. Então tá dada a dica, tá dado o recado, se inscreva no Fish Alone Amazon para mais vídeos desse tipo aqui. Um abraço a todos, saúde e até a próxima.